No episódio anterior de Pokémon Emerald Randomizer, nosso herói passa pela caverna escura e entrega a carta para Steven finalmente. Logo após, parte para Slateport, onde deve fazer sua segunda entrega. E é só isso. É, o episódio anterior não foi dos mais animados. Bom, pelo menos sim ao Gebirge. Quais outras surpresas aguardarão o nosso herói nesta jornada aleatória? Fala pessoal, Chapo aqui, sejam bem-vindos a mais Pokémon Emerald Randomizer! Estamos em Slateport, eu não lembro nada. Porque... eu tinha que fazer alguma coisa com esse pessoal aqui, porque faz muito tempo que eu não jogo isso. Ei, não empurra, tá em fila. Ok, tem muito tempo que eu não jogo isso. E o que aconteceu? Vamos dizer assim, alguns de vocês perceberam um erro que eu fiz bem no começo do jogo, na verdade. E aí eu tive que arrumá-lo agora. Então nós temos... Chapolina! Exatamente! Sim. Foi tudo um teste. Eu sabia desde o início. E a HM Slave está na parte porque... porque eu quero. Eu tenho que entregar o bagulho lá pro cara. Só que eu acho que o cara não tá aqui. Ah, é você. Era você, não é? Ah, sei isso. Deixa eu ver. Ah, onde está aquela coisa? Ah, o que é você? O cara coroa. Oi, eu sou o Doc. Oi, Doc. Capitão Stern encarregou de me projetar uma balsa. Ok, o que foi? As coisas boas do Devon? Ele foi a algum lugar. Ok. Ele disse que tinha trabalho a fazer. Poderia levar isso para o encontro, mas eu não sei onde ele está. Ok, você não sabe onde ele está. Aqui tem um gerador interessante. Alguém ia me dar alguma coisa aqui? Ah, temos cientistas. Oi. Projetando um navio grande é como um grande edifício. Nada pode dar errado, eu sei, eu não projeto barcos ainda, mas deve ser algo interessante de se projetar. Bem intenso, podemos dizer assim. Pra onde eu vou? Por que, que eu tô gravando desse jeito? Pera. Ah, agora sim. Tava gravando com a janela, não sei porquê. A filhinha sumiu daqui, então eu acho que eu tenho que dar uma porrada no pessoal daqui. Então vamos ver quem está na frente. Acho que eu vou colocar HM Slave. Preciso depois voltar lá pra cidade lá pra pegar todas as coisas boas. Vamos colocar HM Slave. Olha só. Eu tenho que pagar pra entrar no museu, sério? tem um monte de tinhaco ali, eu vou salvar vocês tudo. Eu tenho que pagar pra sentar. Você tá brincando que eu tenho. Divirta-se! Ok. Aí, o que você faz aqui? Eu sou um membro do Tinhaco que você me bateu antes, lembra? Lá no túnel de Rushford. Tome isso. Antes que me perdoa. Ok. Isso aqui foi legal. Ele disse, toma, eu não quero brigar com você, você já me bateu antes. Não tenho problema, ganhei um TM. E saiu correndo. Ok, e que TM é esse? TM46. Tiff! Ah! É. Ok. Temos muitos Tinhacos aqui. Oi. Se eu roubar as coisas daqui, eu fico rico? Às vezes. Se o grupo conseguiu que queria Rushbow, eu não tava aqui, ok? O que aprender a dos terríveis, ok? Eu não tinha 50 dólares ou iens. Eu vou ficar devendo para o recepcionista. Mas como você conseguiu passar lá e não deixar eu passar? Eu queria ficar devendo também. O Tinhaco, eu só quero bem a todos. É mesmo? Nosso chefe, o pivô, não está aqui, ok? Tinhaco, então eu quero bem de todos. Por que eu acho que vocês estão mentindo? Oi, senhor cientista. Você está procurando Stern? É. Deve ser as peças... Ah, você é o Stern, você é o cientista aleatório. Mas tudo bem. Olha, quem diria que o Tinhaco ia fazer algo? O que? Quem são vocês? Somos o Tinhaco. Exatamente. Eu não vou deixar, muito bem. Ok, quem diria que isso ia acontecer, não é mesmo? Ó, céus. Bom, vamos enfrentar o Hamburglar. Hamburglar. Aí. Ele mandou um Lanturne verde. Verde que dói. Nossa, como esse Lanturne tá verde. Ok, HM Slave, saia daí, venha. Puxa vida, Loli? Você é um peixe, né? Eu ainda preciso de alguém de grama. Acho que eu tentar capturar alguém aqui por aqui, talvez. Lanturne usou Bubbles. Ok, você só tem Bubbles. Eu já vou usar Frame Skips. Eu tenho confusão. Os Bubbles estão atacando bastante até. Não é mesmo? Confusão! Vai, confusão!
Nossa, não tirou nada essa confusão. Thunder Wave, sério que você vai fazer isso mesmo? Tá bom, você é desses, então. Oxi. Loli, você está apanhando. Faça alguma coisa, Loli. Rapidamente, você precisa... Eu podia usar aquele... Ah, sério que você... Nossa. Eu tô confuso, eu tô paralisado. Tá, beleza aqui. Ok, vem a Chapolina, então. Estreia-se com seu novo nome. Chapolina! Vem a Chapolina. Espera, Bubble é efetivo, não é? Sim, é super efetivo. Mas eu mordo. Mas tudo bem. Dane-se. Eu me viro. É, aparentemente eu me viro bem. Eu já tinha falado que eu tinha colocado Digno na Chapolina. Eu acho que eu não lembro. De qualquer forma, Chapolina tá confusa. Dá um bite, matou. Tudo bem. Dividam suas experiências, HM Slave também, Chapolina e Loli, que apanhou e não deveria. Ah, você venceu. Ok, eu venci sim. E aí, o que você vai fazer? Oh não, que desastre, o chefe vai ficar furioso. Deixa eu me cuidar disso. Ok, você também vai entrar na fight. Ok. Pam, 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 para, pam. Hambúrguer tem Whip Belt. Whip Belt. Vai, HM Slave. HM Slave. Ah, tem pack. Será que isso vai tirar muito? Ah, acredito que não. Ah, é verdade, HM Slave parecia um pica-pau. Alguém disse. Acho que foi o Anônimo, talvez. Se não foi, você agora disse. Diga agora pra eu não parar. Não dizer que eu sou... Que eu errei. Olha só, HM Slave dando seus packs. Vine Whip. Eu resisto. Eu resisto. É super efetivo, mas eu resisto. Hambúrguer estirou o Whipping Bell. Ah, seu sacana. Ficou com medo? Você ficou com medo do meu HM Slave? É isso mesmo? Olha só, você tem um Graveler. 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 Vem a seguir Gage. Horas. Tudo bem. Graveler Rock Troll. Eu resisto? Não resisto. Mas já tem o Pupu. Tome bolhas. Pimba. Isso vai ser muito efetivo em você, Sr. Graveler. Sr. Graveler. HM Slave ganhou experiências cavalares. Sirigueijo ganhou um pouquinho também. Hambúrguer vai colocar o Whip Bell. Volta, HM Slave. Você estava se dando bem sozinho. Senhor, você estava se dando bem, muito bem sozinho, por sinal. Pica-pau. Então, vai lá. Termine o trabalho. Só falta um bagulhinho. Eu resisto, chatice. Só falta um pack. Tome. Grande. Grande. Muito bem. Ganhou 400 e lá vai cacetada de experiência. Uhul. Aprendemos a ler. Estamos alfabetizados. Yes. Nossa trupa é bem esperta, não é mesmo? Todo mundo acha que tem sua alfabetização. Mais ou menos. Ok. E agora, se a gente não pegar o que viemos roubar, sempre estou pedindo por essa criança intrometida e esse cachorro idiota. Chegou um cara aí. Eu vim ver por que estavam demorando esse roubo. Você não conseguiu roubar uma simples criança? Somos o Team Aqua, amamos o mar. Eu sou o líder do Team Aqua, Archie. Como ousa interferir com a gente? Oh. Não, você não pode ser. Você não é do Team Magma? Espere, isso não está certo, certamente não. Pokémon, pessoas, toda a vida depende do mar. Então o Team Aqua se dedica à expansão do mar. Você não concorda? Que estamos fazendo um empreendimento magnífico. Ah, tudo bem. Você é jovem demais para entender nosso objetivo nobre. Mas eu te aviso. Nem que sequer considere interferir nos nossos planos novamente. As consequências vão lhe custar caro. Não se esqueça disso! Ok. Ah, sim, você é Chapola, eu sou. Ai, meu Deus, é uma situação tensa. Obrigado por me salvar. Quase me esqueci que você trouxe as coisas do Devon. Exatamente. Capitão Stern. Opa! Ok, muito bem, expedição. Obrigado mais uma vez, eu tenho que ir. Sinta-se livre para passear nas nossas instalações. E me curou! Ok. Muito obrigado. Esse é um barquinho. SS aí, numa réplica do navio de luxo. Muito obrigado, tem uns submarinos aqui. Submarino pod, uma réplica compacta. Então tá, o Team Aqua não é totalmente mal, é isso que vocês estavam dizendo. Eu devo acreditar nisso? Não muito. Oh, você! Ei, tenho certeza que nós nos encontramos em algum lugar antes? Sim, você se encontrou e falou que eu era uma criança idiota, eu lembro disso. Meu nome é Scott! Eu só vi o Team Aqua fugindo, deixe-me adivinhar, você expulsou eles? É, mais ou menos assim. Talvez esse treinador. Tudo bem, eu acho que você vai ser uma boa amizade. Então, vamos nos registrar em nossas Pokénaves.
Ok, Scott. Eu gostaria de acompanhar, mas eu tenho que manter os olhos nos talentos dos outros também. Então vamos para as cidades, eu vejo você depois. Tá bom, senhor esquisito. Eu estou curado mesmo. Então acho que a gente pode voltar lá pra cidade e pegar o... Ou sei lá, dizer que a gente conseguiu entregar as duas coisas. Pera, eu entreguei as coisas todas, né? Acho que ele estava aqui, né? Cadê aquele... aquele galpão? Esse galpão aqui. O tiozinho tá aqui ou ele já foi embora mesmo? É, tem o carequinha que eu já falei com ele. Acho que ele já sumiu já o tio lá. Tudo bem, fingem que estão trabalhando vocês. Vamos voltar lá pra Devon. Pra Devon Inc lá da vida. Eu podia usar um teleporte, mas eu ia perder o barquinho do tio aqui. Então, vamos lá. Tio, consegui. Sim, vamos lá. Diga pra onde vamos. Dilfort é o único lugar que tá. Ok. Levantar âncoras. Uhul, turbo. Ok. Ilha de Dilfort. Arroa, ilha de Dilfort. Vamos voltar para... Slateport, Petalburg. Era Petalburg que eu queria, né? Exato. Petalburg. Vamos lá. Uhul! E ele continua atrás do seu pássaro. Ok. Tudo bem. Tá tudo bem. Vamos só passar essa floresta de novo e eu vejo vocês lá em cima. Muito bem, estamos chegando em Rustburg mais uma vez. Mais uma vez em Rustburg, vamos dizer que a gente entregou as duas coisas que ele queria. E ver o que ele vai falar pra gente agora, pra onde a gente vai. Eu não sei se ele diz alguma coisa. Bom, eu diria que eu teria que continuar lá pelo aquele outro caminho lá, da outra coisa lá, mas sei lá. Tio, entreguei suas coisas. Sim, eu entreguei. Muito obrigado. Ganhamos o XP! Isso é bom. Ok, isso é muito bom. Pokémon que segurará estará ganhando experiência mesmo que ele não batalha. É muito útil para pokémons fracos. Sim, é só isso que você tem a me dizer? Ok. Ok, é só isso que você tem a me dizer. Então eu ganho experience share. Eu vou dar para... HM Slave que está... Dar. Vamos dar. Dar o quê? Experience share para HM Slave e ele não precisa lutar mais. Muito bem. Eu posso tirar ele da frente também e colocar o nosso Gebirge. Também está nível 14. Cadê aquele outro cara lá? Que eu queria entregar. É você? Eu sou sempre bem-vindo aqui, obrigado. E agora? Pra onde eu vou? Muito bem, vamos ver o nosso Pokénav. Ver o nosso digníssimo mapinha do Owen. Aqui eu lembro que eu não podia porque não tinha nada. E aqui eu acho que também não tinha como eu ir porque... que tá bloqueado e acho que eu só desço por aqui. Então acho que eu tenho que voltar lá pra lá e explorar pra lá mesmo. Então eu vejo vocês lá. Posso usar um teleporte, não posso? Aí eu espero que isso não me... Bom, vamos lá. Por que não? Acho que primeiramente eu vou salvar, pera aí. Vou salvar aqui. Exatamente. Espero que não bugue. Vamos dar o save state também, caso a gente precise. Eu posso usar o teleporte porque eu não usei nenhum lugar. Se eu quero voltar para o Slateport, quero. Rápido, fácil e eficiente. Como é que eu tô de itens? Tenho 11 pokebolas, poções. Poções, como é que estão as poções? Eu tenho 7, acho que eu vou comprar poções. É algo interessante a se fazer. Bolas não. Quero super poções já. Muito bem. Comprei umas 5 super poções. Por que não? E algumas pokebolas. Acho que já tem. Eu comprei uma pokebola. Uma poção. Eu tenho 7, 8, 9, 10. Vamos ficar com 10. Antidotes. Eu não tenho nenhum. Nossa. Vou pegar uns 5. Paralyze Heals. Pegar uns 4. E eu já estou sem dinheiro. Então vamos partir. Acho que a gente parte aqui pro norte, não é mesmo? Aqui não tem ginásio, né? Aparentemente não. Então a gente vai pra cima. Vamos pra cima ver o que tem aqui.
Muito bem. Oi! Qual eu devo escolher? O caminho mais curto pela cidade ou pela estrada? Isso aqui é uma ciclovia? Eu lembro dessa ciclovia, mas eu não tenho a bicicleta ainda, né? Desculpe, mas você não pode andar na ciclovia, é muito perigoso. Pega uma bike. Ok. Sim, andar na ciclovia sem bicicletas é perigoso. O que tem aqui? Vamos ver qual Pokémon nós vamos encontrar nesta rota aqui. Nós temos um Machamp roxo. Machamp roxudo. Roxudo. Vai, Gebirge! Gebirge! Você... low kick. Isso vai doer, né? Uou! Ok! Venha, Gary. Dá um Rock Throw. Nossa, não tirou nada. Dá um Smog nele. Eu não vou capturar esse cara, mas... de qualquer forma, a gente vai ter que já voltar pra cidade pra recuperar Gebirge. Porque ele morreu. Ok, no primeiro Pokémon, Gebirge, qual é? Aqui. Aqui, vamos lá. Aí, tio. Partiu para o norte. Deve ter alguns... Oh, ah. Oi, você é o Birch. Nossa, Paulo, imaginei que você via vir aqui. Onde está a May? Eu enfrentei ela lá do outro lado do mundo. Mas sei lá. Ó, oh, veja só, vocês dois estão viajando separados, é verdade, não é? Ah, sim, eu vi que a sua Pokénave tem um sistema de chamada instalado. Bom, eu deveria registrar o meu nome também. Ok. Tudo bem. O professor Birch registrou no seu Pokénave. Tá bom. O que você tá fazendo aqui, cara? Fique de olho aí, May. Ah, melhor eu ir. Até logo, Chapola. Mas o que você tá fazendo aqui? Rota 110, Rota 103. Temos uma batalha dupla. Ah, eu queria um lugar para os Pokéballs. Que bonito ver. Vamos, Pokéballs adoráveis. Ok. Temos esses dois estranhos aí. Merchandising. Você tem um Spoink e você tem um Azuril. Eu tenho Gebirge e Gary. Gebirge e Gary. Aquele Azuril ali vai ser interessante. Ok, Spoink usou Splash. Mas nada aconteceu. Ok, Gary usou Rock Throw, muito bem. Ok, isso. Eu usei Red Boot. A cabeça bunda. Deu Whip. Que bom que esse Azuril não usou nenhum ataque de água. Porque senão eu estaria lascadinho. Ok, vamos só. Ah, tem uma Berry, é? Spike usou Iron Berry e recuperou seu HP. Ok, vou dar uma cabeçada e um Rock Throw. Odors. Eu não sei o que isso faz. Não faço ideia o que isso faz. Rock Throw. Isso vai matá-lo. Matou. Vai usar outro. Gebirge ganhou, Gary ganhou, HM Slave ganhou também. Ah, é, o HM Slave está com seu experience share. Outro azul. Ok. Eu dei uma cabeçada, cabeça bunda nos dois azuis aí. Ok. Tá? Vai? Por que não? Esses azuis dois estão usando nenhum ataque de água. Então, sei lá. Foi um ataque crítico. Azuril desmaia. Gary ganhou. HM Slave ganhou também. Desenhar cabeça bunda. Ok, não matou. Está sem ação. Uhul. Dei Flint. Tem mais um Pokémon, não tem? Usa aí. Rock Throw. Você tem mais um Pokémon, não tem? 49. Esses Azuril estão dando bem pouca experiência. Eles têm uma Ponyta. Ó, que bonitinha a Ponyta. Roxa. Nossa, que ponta bonita pra caramba essa ponta, gostei. Mas Rock Throw é efetivo. Rock Throw! Ponta rosa. Bonita. Ok. Gebirge ganhou, Gary ganhou, HM Slave ganhou, HM Slave foi para o nível 13. Muito bem, HM Slave. E derrotamos os dois merchandisings. Isso não vale? Vale sim. Eu não tenho compaixão ou pena, eu tenho os dois. Ganhamos 2 mil, uau, isso é bastante dinheiro. Eu não sei o que fazer com o meu Pokémon ficar conhecido. Eu vou ter como você público criativa. Eu registro esse pessoal que me dá o telefone assim, tão fácil. Eu não tenho uma bike, então eu vou ter que andar pela estrada. E aqui temos 3 passos, 2 passos. 1, 2, 2. Olha a menininha ali de coisa. Alguém lhe observa. Opa, piscou ali. Oi. Como? Como você sabia que eu me escondia debaixo da mesa? Você é muito bom. Ah, cara, a gente sabe como é que é, né? Eu sou o maior mistério vivo existido em todo o Ui.
Eles me chamam de o mestre dos truques. Então você veio para desafiar casa... Não, mas já que eu tô aqui... Ok, atrás do pergaminho. Esse aqui? Há um grande buraco atrás do pergaminho. Vamos entrar no buraco. Ok. Olha, tem uns treinadores aqui. É, vamos fazer isso aqui, porque não? A gente já tá aqui mesmo. Quero cortar tudo, você usa o cut que eu aprendi. Ok, já que a gente tá aqui mesmo, vamos enfrentar esse pessoal aí. Vamos fazer isso aqui e a gente encerra. Hoje. Isso tem um swamp. Oxi. Água é. Não tenho ninguém que enfrenta água ainda. Que bodega. Loli, eu acho, sei lá. Nível 16. Vai, Loli! Você vai ter o quê? Torrente. Só que tu usou Mud Slap. Ai. Vai dividir minha precisão. Eu tenho Double Team. Vou fazer isso, é. Double Team. Vamos usar uns vários Double Teams aqui. Ok. Minha evasiva está aumentando. Vamos usar uns Potions. Ok, usou Mud Shot. Mas perdeu o ataque. Vou fazer esse negócio, dane-se, Double Team. Mud Shot, mas perdeu o ataque. Ok, o botão agora do lado tá... Ah, é bom quando eu uso isso, não é mesmo, senhor? É muito bom, não é mesmo? Confusão. Poxa, ele vai acertar isso? Espero que não. Confusão! Ok, isso não deu nada. Sunfit se enche de energia e Loli usou confusão. Se ele acertar esse bagulho, eu morro. Ok, isso foi um ataque crítico. Unleashed Energy! Perdeu o ataque, yes! Ok. Tomou bonito. Dois ataques críticos, mais bonito ainda. Usou Bide. E você morreu, filho. Você morreu. Ah. Enche de energia. Eu vou dar um confusão e você morre. Simples assim. Sob de desmaio, Gbish ganhou 180. Gbish foi pro nível 15. Uhul, grande Gbish. Loli vai ganhar, vai subir. E o Game Slave ganhou uma porrada de experiência também. Ok. Vou usar poções. Nalali. Ok. E acho que eu tenho que usar cut nesse lugar aqui. Né? Vamos usar Game Slave, usou cut. Game Slave usou cut. Não tem nada aqui. Game Slave usou cut. Game Slave usou cut. O que tem aqui? Games Leaves ou Cut. Oi, tio. Eu entrei nessa caça bem estranha por acidente. E agora eu vivo aqui. Agora você vive aqui. Amante de shorts, Ed. Com seu Alakazam. Parabéns, você vive aqui agora. Acontece, eu também entrei nessa casa por acidente. E agora eu tô fazendo essa bodega toda. Então, sei lá. Ok, eu já... Nossa, já perdi o ataque. É isso mesmo que você me disse. Oxi, esse Kinesis aí vai ser chatinho, então, pelo jeito, né? Ok. Acertei. Ele só tem isso, aparentemente. Muito bem. Game Slave ganhou, subiu para o nível 14. Quando ele chegar no nível 18, assim, Sand Slash. Sand Slash eu posso usar Sing Gage. Quando o Game Slave chegar no 18, assim, aí eu troco o Experience Share. Porque Experience Share é um negócio bem útil. Diga-se de passagem. Sand Slash roxo. Por que que todo mundo é meio roxo nesse mundo? Nossa, deu um refluxo legal agora. Por que que todo mundo é meio roxo nesse lugar? Não entendo isso. Todo mundo tem o seu tipo meio roxo, né? Tá, ele só tá dando isso. Ok. Esse gage foi, a Game Slave ganhou também. Derrotamos o carinha aí. Muito bem. E aqui tem... o final. Ok. Eu acho que é o final. Bom, mas eu preciso pegar aquelas outras coisas ali. Tem a Pokébola aqui em cima. Eu vou na Pokébola primeiro. Vamos na Pokébola. Isso aqui vai ser aleatório, né? Então, dane-se. Eu não sei o que eu ganharia aqui originalmente. Mas aqui a gente ganha um Lucky Punch. Sei lá o que é isso. Bola de... Hã? De... Não, bolsa de itens. Deve ser algum item, sei lá. Ah, eu tenho que pegar esse bagulho aqui. Ok. Oi. Quem é o mestre dos truques? Eu não sei. Eu entrei nessa casa por acidente. Claydon Doll. Claydon.
Eu não sei o que é você, mas eu te dou uma cabeçada. Isso Harden. Ok, isso vai ser legal. Eu não sei o que é você, Claydol. Isso não tirou nada. Metal Clown? Vai tirar alguma coisa? Rapid Spin, nossa. Isso não foi útil. Vamos ver Metal Clown. Clown. Ok, isso foi crítico. Psybeam! Ai. Ah, eu resisto. Ok. Eu me assustei por pouca coisa. Ok, Metal Clown foi legal. Ok, Psybeam não tirou nada, quase. Tá tudo bem. Vamos lá, Metal Clown. Palhaço de metal. Ah! Gibbs ganhou muita experiência. Games Leve ganhou experiência, foi para o nível 15. Zap! Começou, né? Começou. Alguém disse, né, que eu vi os três cães lendários. Alguém falou, só falta ver os três pássaros lendários. Primeiro. Roxo. Eu tô falando que o pessoal tem uma mania com roxo nesse lugar. Tô falando. O pessoal tem alguma tara por roxo aqui. Tá tudo roxo. É claro que eu tô paralisado. Não posso me mover. Ai, caramba. Todo mundo é roxo nesse lugar. Pronto. Começou, né, Zapdos? Começou. Ok. Ok, isso não foi nem um pouco desafiador. Ok. Disseram pra eu tentar capturar o lendário. Só que o catch rate deles é alto. Então, Grand Pig, eu não sei o que é isso. Ah, pera. Eu acho que eu sei o que é isso. Se for o que eu tô pensando, eu acho que eu sei o que é isso. Por causa do Pig no nome. Exatamente, bom, na verdade eu pensava na evolução anterior dele. Mas tudo bem. Ele é terra, eu acho, normal, sei lá. De qualquer forma. Vamos usar um Vine Grip pra ver se isso tira alguma coisa. Ok, isso tira muito. Isso foi crítico também, né? Psybeam. Caramba, esses Psybeams aí. Isso vai tirar muito? É, até que tirou bastantinho. Mas a gente já foi. Beleza. Então é, começou. Muito bem. Vocês estão anotando isso? Né? Os lendários que estão aparecendo? Já apareceu. Ah! Grande! Agora sim, cara. Bubble Beam. É Bubble Beam, cara. Vamos tirar esse Bubble daqui. Não preciso mais de Bubble agora que eu tenho Bubble Beam. Aí sim, Siriguejo. Muito bem. Ok, grande Siriguejo. Bubble Beam. HM Slave ganhou experiência também. Nem sei o que HM Slave tenta aprender. Fury Attack. Ok, Fury Attack é legal. Você tem algum desútil? Você tem... Eu vou te tirar o Sand Attack. Eu não quero te desalfabetizar ainda. HM Slave Sand Attack. HM Slave aprendeu Fury Attack. Ok, derrotamos o Robin. Tá bom. Vamos pegar esse scroll aqui. Eu achei o código. Ok. Memorizou o código secreto do pergaminho. Acho que agora eu posso passar por aquela porta lá. Cadê? Essa aqui. Acho que pode escrever o código secreto da porta. Mestre do Lucas é fabuloso. A tranca se abriu. E aí, eu consegui chegar aqui. Oi. Ah, como você fez isso? Você é inteligente. Levei toda a noite para plantar todas as árvores que eu cortei? Com a mim só falta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pronto, legal. Você ganhou este prêmio. Eu ganhei um Harkand. Tá bom. É só isso que você me dá, é? Tá. Volte e venha brincar de novo. Tá bom, senhor esquisitão. Tudo bem. Eu voltarei, eu acho. Eu acho que eu voltarei, sei lá, senhor esquisitão. De qualquer forma, eu vou voltar pro centro. E no próximo episódio de Pokémon Emerald Randomizer, nós vamos partir para essa rota, eu acho. Nós vamos para a direita ou para a esquerda? Eu não sei, eu vou ver no mapa. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Vamos ver mais um Pokémon. Ah! Grandevoir. Ok, eu vou ter você daqui a pouco, na verdade. Eu vou dar um headbutt. Vou treinar. Porque ele fugiu. Ok. Porque eu tenho routes. Mas de qualquer forma, vamos partir? Eu acho que eu tenho... Deixa eu ver. Vamos ver. Eu tô aqui, ok. Eu tenho que... Bom, eu acho que aqui eu não vou poder vir, né? Vou ter que subir pra Malville. Ok, porque aqui tem água. Eu acho que eu não vou conseguir atravessar essa água ainda. Então vamos ao norte. Ok, parece bom pra mim. Então no próximo episódio, nos vemos com mais Pokémon Emerald Randomizer. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Vá!
Leu!